Muito obrigado pela apresentação. Inicialmente, eu gostaria de, como deve ser de praxe, né, agradecer ao convite de poder compartilhar esse período, apesar de muito curto, tá certo? Vocês vão perceber, eu gosto de falar bastante. Então, eu gostaria de agradecer a oportunidade de poder compartilhar esse espaço de uma hora e meia, mais ou menos, que a gente vai conversar e poder mostrar para vocês um pouquinho daquilo que a gente faz acerca de ensino de química. Muito obrigado pela apresentação. E vocês perceberam que, na verdade, a minha formação acadêmica é em química inorgânica. Eu sou professor do Departamento de Química Inorgânica. A minha especialização, vamos dizer assim, em termos de conteúdo, é em síntese orgânica promovida por compostos de metais de transição. E o meu último aluno de doutorado que trabalhava com esse conteúdo, ele terminou seu doutorado agora recentemente, é professor na Universidade Federal. E de mais ou menos uns 10 anos, só para situá-los mais ou menos desse conteúdo, de uns 10 anos para cá, nós começamos a trabalhar direcionados para o ensino de química ou para a melhoria do ensino de química. É uma coisa interessante, é um desafio muito grande, tá certo? Vocês vão perceber isso ao longo da minha fala aqui. E, na verdade, é uma coisa que chama a atenção, quer dizer, alguém que tem uma formação, que, na verdade, houve um investimento da universidade e de todos os órgãos aí, num determinado tipo de formação, e de repente a pessoa fala assim, não, agora eu vou migrar para a parte de ensino. E a gente sabe que o ensino, apesar de tudo, tá certo? Ele continua ainda sendo muito desvalorizado. As pessoas não consideram que o ensino tenha a mesma proporção de preocupação e de empenho que a atividade de pesquisa, tá certo? Infelizmente, essa é a realidade. E para a gente perceber como essa situação é tão complicada, tão grave, se a gente for olhar nos últimos 2, 3 anos por aí, talvez o profissional mais procurado nos concursos das universidades públicas, federais ou estaduais, tenha sido o profissional de ensino de química. Talvez tenha sido o maior número de concursos que tenha sido aberto, tenha sido para a área de ensino de química. E, na verdade, esse profissional ainda não existe nos moldes que as pessoas querem, nos moldes que as pessoas desejam. Então, isso mostra para a gente, não, esse é um assunto muito bom, não, mostra que a gente tem uma necessidade muito grande de tudo isso aí. E, indiretamente, as universidades, elas preparam os seus vestibulares. As universidades, elas preparam uma série de processos seletivos. As universidades contratam funcionários, contratam docentes, e você precisa ter quem oriente esses funcionários, você precisa ter quem elabore essas provas. Eu, em particular, eu faço parte da comissão que elabora o vestibular da Unicamp já há 12 anos, tá certo? No ano em que a coisa está acontecendo, a gente não pode dizer, depois que passa, hoje nos permitem dizer. Então, nesses últimos 12 anos, eu faço parte dessa comissão. E é um verdadeiro desafio, tá certo? Você fazer uma coisa diferenciada, você fazer uma coisa que não seja simplesmente você perguntar para o aluno qual é a concentração de uma solução de não sei o que, que tenha tantos por cento de um determinado composto lá. Na verdade, o aluno não reconhece isso ao longo da sua vida. Então, a pergunta não deve ser essa, só que essa é aquela que está lá na prova. Então, quer dizer, isso exige um certo investimento, só para vocês terem uma ideia, a prova do vestibular que é aplicada em novembro, nós começamos a elaborar em março. Tá certo? Então, é uma coisa interessante, e é desafiador ao mesmo tempo, tá? Eu acho assim, no caso específico do aluno de pós-graduação, não estou querendo assustar ninguém, não estou querendo fazer demagogia, mas no caso do aluno de pós-graduação, no caso do professor recém-doutor, do professor recém-contratado, essa situação beira o desespero. Porque se a gente pegar a trajetória de um aluno de pós-graduação, o que ele faz? Ele termina a sua graduação, detentor de um conhecimento vastíssimo, tá certo? Mesmo que ele não tenha o endereço certo para aquelas informações, mas ele aprendeu muita coisa. Aí ele faz uma prova de ingresso, ingressa num programa de mestrado, cursa algumas disciplinas,
é amarrado no pé da bancada durante 2-3 anos e no final desse período ele faz um exame de qualificação e defende a sua dissertação de mestrado. Aí ele faz uma outra prova de ingresso, ingressa no programa de doutorado, cursa para ver se consegue bolsa, tá certo? Porque não tem bolsa para todo mundo. Aí ele faz algumas disciplinas lá, que ou ele escolhe ou o professor orientador dele escolhe. E aí depois novamente ele vai para o laboratório ou vai para o computador, ou seja, lá para onde. Ali ele desenvolve um conteúdo, faz 2 exames, certo? Um geral e um diário. A hora que ele tem um conteúdo suficiente para uma tese de doutorado, ele defende a sua tese de doutorado e sai desesperado tentando prestar concurso. Se por uma fatalidade ele fizer um concurso já em seguida e ingressar numa universidade, seja ela qual for, ele é proclamado ao cargo de professor. É o nome da profissão dele. Mas existe a possibilidade deste professor universitário agora ter assistido a sua última aula há 3-4 anos atrás e de ter ministrado 2 seminários. Um que foi a apresentação da dissertação de mestrado e o outro que foi a apresentação da tese de doutorado. E ele é professor. Aí você coloca uma turma desse tamanho de jovens de 17, 18 anos para ele e fala: agora você ensina para eles a segunda lei da termodinâmica. É um desespero. Só que com a porta fechada, ninguém sabe o que se passa, ninguém está gravando nada, aquilo fica ao acaso. Ele faz o discurso dele ali. E o problema mais sério que existe aqui é que o único filtro que existe aí é a consciência do professor. O único filtro que existe aqui é aquele exame de consciência que o professor faz, onde ele se pergunta: será que eu não poderia fazer melhor? Será que o que eu fiz é suficiente para alguém entender o que eu quis que entendesse? Será que o meu discurso é razoável com a minha posição? Será que eu tenho condição de cobrar do aluno alguma coisa de acordo com o discurso que eu fiz para ele? Então, na verdade, nós ficamos à mercê. Ou seja, o que direciona o maior ou menor empenho do professor na sua atividade docente, na sua atividade didática, é a sua própria consciência. Ela que o aprova ou desaprova. Então, isso é uma coisa para a gente refletir. E essa é a realidade da maioria das universidades, porque ninguém ensinou o professor universitário a desempenhar a sua atividade docente. Ensinaram, sim, desenvolver plano de pesquisa, escrever projeto, pedir auxílio, isso tudo eles sabem. Mas desempenhar a sua atividade docente, de verdade, ninguém ensinou. Pelo menos até o momento, na maioria dos lugares. Então, fica aqui isso como um alerta para a gente saber que essa é a situação que impera na maioria das escolas. Tá? Se vocês quiserem, depois a gente pode conversar melhor sobre isso, tá certo? Mas, de qualquer forma, eu sei que o meu tempo é muito curto, e a... Na verdade, o que eu acabei de colocar para vocês diz respeito a um exame de consciência, tá certo? Então, olha, na verdade, fazendo uma ponte já desse preâmbulo que eu fiz com vocês, com o nosso conteúdo para ser discutido nesse espaço, o que acontece é que a imaginação do homem, o exame de consciência que o homem faz, talvez tenha sido, antropologicamente falando, o responsável pela evolução do homem. Na verdade, se nós nos perguntarmos: por que somos desse jeito? Por que que a nossa aparência é essa? Por que que o nosso comportamento é esse? Por que que o nosso humor se manifesta de determinada maneira? Por que que a namorada do vizinho é sempre mais bonita que a nossa? E uma série de questões aí que a gente pode colocar inerentes ao dia a dia das pessoas. Então, essa parte que a gente diz mais introspectiva do homem sempre acompanhou o ser humano. Ele sempre se preocupou com isso, e talvez essa introspecção ela seja responsável pela evolução do homem na direção que ele evoluiu. E, na verdade, isso tem um aspecto social, biológico, antropológico, evolutivo, e tem uma série de vertentes aí que podem comentar, que podem discutir isso aí. E, no fundo, a gente sabe
que o homem sempre se preocupou com ele mesmo, que ele sempre se preocupou com o seu bem-estar. E, na verdade, a gente sabe que existe uma busca ao longo de toda a nossa vida por viver bem. Essa que é a verdade. E qual seria o segredo, então, desse viver bem, desse bem-estar? Então, na verdade, existe uma frase aqui que seria traduzida assim, olha, na medida em que as pessoas preservam a capacidade de aprender e se adaptam, elas vivem bem. Então isso parece uma coisa muito atual, tá certo? Por quê? Porque sempre existe o choque de gerações, sempre existe uma tendência a ter uma preferência por essa vertente ou por aquela vertente, tá certo? E isso aí normalmente atrapalha a vida das pessoas. Então eu acho que essa figura representa muito bem, principalmente a gente olhando a fisionomia dos quatro personagens ali nessa situação, evidencia muito bem, desculpa, essa situação. E principalmente as pessoas têm que saber que as gerações são diferentes, que as pessoas são diferentes, que os professores são diferentes e principalmente os alunos são diferentes. Muito diferentes do que já foram. Tá, então, na verdade, a gente percebe que essa busca por viver bem acompanha. Só para vocês terem ideia, esta frase aqui, que é copiada ipsis literis, ela não é nem do século passado, ela é de uma austríaca do século retrasado. E vocês percebem que ela se mantém atual. Tá certo? E, na verdade, quem sabe isso aqui seja um caminho para a gente buscar viver bem. Só que nós que estamos na universidade, a gente sabe que as pessoas não vão para os laboratórios de química ou para os cursos de química buscando um autoentendimento. Mas poderiam. Eu tenho uma opinião, claro que é meio tendenciosa, mas eu imagino que os médicos, antes de fazerem medicina, deveriam cursar química para saber do que estão falando e não avaliarem apenas ação, remédio, reação. Tá certo? Eles deveriam ter um pouco, uma formação um pouquinho melhor, e a gente sabe que eles não têm. Então, o que acontece é que, normalmente, as pessoas não vão cursar química para melhorar a qualidade de vida, para se relacionar melhor, para arrumar namorada, para arrumar namorado, tá certo? Mas eles poderiam. E se a gente fizer uma busca, ainda que rápida, a gente percebe que a química é muito capaz de seduzir as pessoas. Então, isso aqui são fotos livres que existem na internet. Então, nessa primeira foto da esquerda aqui, vocês percebem, aparentemente, é uma moça jovem, tá certo? Que tatuou ali no, na sua, numa determinada região, a serotonina, responsável pelo prazer e bem-estar. Não sei se aquilo é uma incoerência, se é uma redundância, o que que é, mas alguma coisa levou essa pessoa a tatuar a serotonina exatamente naquela região, e ela se orgulha disso porque mostra. Então essa pessoa, a gente percebe que foi seduzida pela, antes pela química, depois pela serotonina, tá certo? Mas houve um envolvimento dessa pessoa com a química, então isso aí é perfeitamente capaz. Então talvez uma interpretação química no dia a dia das pessoas, voltada para o comportamento, voltada para o homem, pode fazer com que essas pessoas reflitam melhor e tenham uma qualidade de vida melhor. Houve um outro personagem que tatuou a tabela periódica no braço. E o outro, tatuou um barbitúrico, aquilo que existe ali no ombro daquele personagem ali, na verdade é utilizado no combate, por exemplo, a convulsões epiléticas. Para isso que serve um fenobarbitúrico. E aquilo melhora também a qualidade do sono e a pessoa exibe aquilo com orgulho. Deve ter também suas razões para isso. Então é possível essa inserção de uma interpretação química no dia a dia das pessoas, de tal forma que elas possam ser seduzidas e sim procurem os correspondentes institutos para terem essa formação. O problema sério é que quem nós recebemos está pronto para isso? Quem nós recebemos na universidade tem o perfil que nós gostaríamos? Eu posso me aposentar muito em breve, tá certo? Quando eu entrei na escola, no primário lá,
O professor, a hora que o professor entrava na sala, os alunos todos levantavam, ficavam em pé, o professor se dirigia até a sua mesa, cumprimentava todo mundo cumprimentava o professor, a hora que o professor sentava na sua mesa, todos os alunos sentavam. Eu acho que hoje em dia não é bem assim, tá certo? E provavelmente os alunos percebem que o professor já está na sala uns 10, 15 minutos depois que ele entrou, tá certo? Então, mas não adianta nós queremos ir contra isso. Não adianta querermos ser contra esse tipo de coisa. O problema é que hoje não tem como culpar essas pessoas por serem desse jeito. Então, hoje em dia, o que nós recebemos na universidade são pessoas que têm 17, 18 anos e que ficam lá até os seus 25, 26. Essa é a chamada geração Y, tá certo? Que foi rotulada assim em função de uma série de comportamentos, de uma série de atitudes que eles tomam. Então, é uma geração que tem um perfil muito diferente daquela que os mais antigos, ou os das gerações anteriores, estavam acostumados. Essas pessoas aqui, elas ligam a TV, ligam o aparelho de som, abrem um jornal, um livro, uma revista, conversam no telefone com uma pessoa e tem 10 pendurado lá no Facebook, notebook, sei lá onde é. E se alguém bate na porta, entra e fala, não me interrompe que estou estudando. Essas pessoas são assim. Não, não tem como mudar essa natureza. O que eu coloco para os meus amigos é isso. Não adianta a gente ficar batendo cabeça com cabeça para saber quem cai primeiro. Essas pessoas nasceram assim e não podem ser condenadas por isso. E nós temos que nos adaptar a esse tipo de pessoa. Nós temos que nos adaptar a esse tipo de aluno. É difícil? Claro que é difícil. Por quê? Porque lembra a fotografia lá das quatro senhoras com o computador? Elas conseguiram se adaptar. E as pessoas têm que se adaptar. Tá certo? E aí, o grande mérito do professor, o grande desafio, é que essa geração Y, ela tem uma disposição e uma iniciativa que são fora do comum. A gente só precisa descobrir como é que se utiliza isso, como é que se canaliza isso para melhoria de alguma coisa, no nosso caso, do ensino. Mas pode ser para melhoria de um desempenho em uma determinada atividade, seja lá onde for. Mas essas pessoas têm um potencial inacreditável. Depende da gente saber utilizar tudo isso aí. Então isso aí é um verdadeiro desafio, e é o que eu falo, essas pessoas não podem ser condenadas por serem assim. E vai saber como que serão as gerações posteriores. Tá certo? Mas elas não podem ser absolutamente condenadas por serem assim. Elas simplesmente nasceram assim. Tá certo? E aí, então, fica o discurso. O que a gente faz com essa moçada? Os mais antigos reclamam, reclamam e reclamam. Fala, eu não dou mais aula na graduação, eu não dou mais aula para calouro, eu não dou mais aula para... Não é por aí. Mas aí os vizinhos, os educadores, os psicólogos, os sociólogos falam, olha, se o aluno não interagir com o conhecimento, ele não sai feliz dali, não sai satisfeito. Então como que você vai fazer o aluno interagir com esse conhecimento se ele é aquele ser difícil até de definir com aquele conjunto de características lá, tá certo? Então é mais ou menos por aí que a coisa vai. E o discurso por si só não se sustenta. Tá certo? Então a gente imagina assim, olha, será que a gente não consegue de verdade mesmo aproximar esse conhecimento do aluno? Então a primeira alternativa seria assim, olha, por que que a gente não usa essencialmente aquilo que ele conhece? Aquilo que faz parte do seu dia a dia, aquilo que a sua vivência, ainda que breve, de 16, 17 anos, permitam que ele entenda perfeitamente aquilo que você está falando. Não adianta o professor entrar na sala de aula, pegar uma turma de jovens de 10, 12 anos, de uma escola da periferia, imagine que vocês estejam num iate a bordo de um transatlântico, fazendo uma viagem, não sei de continente para não sei que continente, rodeado por belas mulheres, comendo não sei o quê, e rodeado de mulheres que são comparáveis àquelas que desfilam em escola de samba. De tudo isso aí, a única coisa que ficou na cabeça do menino foi escola de samba. E o professor está falando do iate, de uma viagem entre dois continentes, e o aluno pensando na escola de samba, e ambos estão conversando sobre a mesma coisa. Por quê? Porque são experiências muito distintas, e você está imaginando que o aluno seja capaz de vivenciar uma coisa, de imaginar uma coisa que jamais passou pela cabeça dele.
Ou seja, se você não fizer uma argumentação baseada na experiência, na vivência do aluno, você não sai do lugar. Então, é claro que eu estou sendo meio já direcionando essa nossa conversa para o nosso assunto que nós escolhemos para falar hoje, tá certo? Mas essa é uma grande verdade. Então, nós imaginamos o quê? Nós imaginamos que se usássemos as experiências das pessoas e desenvolvêssemos um discurso, um material, um conjunto de experimentos, seja lá o que for, seria uma estratégia boa para você despertar a atenção das pessoas e fazer com que elas se dedicassem mais a esse tipo de coisa. E o desafio maior, é claro, é nos níveis inferiores. Por quê? Porque dar aula para aluno que está fazendo doutorado é a coisa mais fácil do mundo. Mas você dá aula para o aluno ingressante em engenharia química, cuja concorrência lá na Unicamp é 46 candidatos por vaga, esse indivíduo ele chega lá na cabeça dele para cumprir uma formalidade, que é passar 5 anos ali para receber o seu diploma. Ele se acha detentor de todo o conhecimento. Esse cara é perigoso. E, por exemplo, eu acompanhei esses alunos durante muitos anos, lá, estava conversando com o Carlos agora, nós na Unicamp ninguém é dono de disciplina nenhuma. Em princípio, todo mundo é capaz de ministrar qualquer disciplina do seu departamento. E nós oferecemos uma disciplina de engenharia química para uma disciplina de química inorgânica para os engenheiros químicos. Então eles chegam lá como se fossem o suprassumo do conhecimento. E por quê? Porque eles têm uma visão muito distorcida de que o engenheiro químico é um engenheiro muito bom, que sabe tudo de engenharia e, além de tudo isso aí, sabe muita química. Aí eu falo para eles, olha, vocês sinto muito que no primeiro dia de aula de uma disciplina de química, alguém diga isso para vocês. Mas a verdade mesmo é que a gente precisa corrigir um pouco esse entendimento que vocês têm do engenheiro químico. O engenheiro químico sabe de química o suficiente para perguntar as suas dúvidas e passar os seus problemas para quem realmente entende de química, que é o químico. E por uma fatalidade, ele só é engenheiro porque atua numa indústria do ramo químico. Eles ficam desesperados, porque... Mas professor, é assim mesmo, eu falo, bom, um aluno normal de química cursa 6 disciplinas de inorgânica, vocês vão cursar uma, vocês acham que sabem inorgânica? Bom, você sabe o suficiente, você conhece a linguagem para perguntar para o químico que é realmente quem entende de química. E eles desabam, tá certo? Por quê? Porque é uma distorção muito grande. Então, no fundo, o que nós fizemos? O que a gente tenta fazer é, ao longo desses anos que nos dedicamos ao ensino de química, tentamos fazer alguns trabalhos, então eu estou colocando aqui para vocês alguns trabalhos só para dar para vocês uma noção do que a gente está fazendo em ensino de química, fazer um pouco de propaganda do nosso trabalho, é claro, até chegarmos no final, claro que eu não vou passar item por item aqui, até chegarmos no nosso assunto, que é a química das sensações, que é uma coisa assim bem interessante. Então, pessoal, olha, muito rapidamente, só para vocês entenderem, por que que existe lá estrutura atômica e ligação química? Na verdade, eu vou ser muito rápido aqui, tá certo? Se vocês quiserem detalhes dessas coisas depois, quiserem conversar melhor, a gente pode, eu me coloco à disposição de vocês, a gente pode discutir isso aqui. Mas só para vocês perceberem, por exemplo, o que que vem a ser ali estrutura atômica e ligação química. Eu acho assim, a gente não pode ter medo de crítica, não pode ter medo da opinião dos amigos e jamais a gente deve fazer alguma coisa pensando nos amigos, tá certo? A gente tem que fazer pensando no aluno. E uma iniciativa que eu tive, mais ou menos em já há mais de 20 anos, tá certo? Eu coloquei na cabeça assim, aluno de química não deve cursar química geral. Química geral é uma grande perda de tempo. São 120 ou 150 horas, na minha opinião, praticamente inúteis. Você faz uma propaganda do que o aluno vai estudar. Para que ele vai estudar tudo aquilo em detalhes? Então nós fizemos uma reformulação, eliminamos tudo aquilo e o problema sério é que o abacaxi é empurrado para o aluno. Porque o professor lá da frente fala, como você já estudar lá na química geral? Estudar nada. E o cara acha que se sabe tudo. Então nós tiramos tudo que era repetido nas outras disciplinas, enxugamos totalmente e falamos, olha, o que o aluno vai aprender na primeira disciplina de química para os alunos de química? Vai aprender estrutura atômica e ligação química? Direito. Não colocar xizinho e bolinha e falar que entendeu estrutura atômica, entendeu teoria de ligação de valência, teoria de orto-molecular. Não. Então a gente passa um semestre fazendo isso.
Aí a crítica maior teve ali, foi, no papel é muito bom, mas não tem livro. Falei, não tem problema, eu escrevo um, pronto. E fiz um texto específico para essa disciplina. Na verdade, esse texto é adotado na Unicamp até hoje, já está em sua terceira edição também, e deu certo, porque foi feito especificamente para aquela disciplina, especificamente para ensinar esse conteúdo, de um jeito que um aluno ingressante entende, sem contar com suposições que, faz de conta que o aluno entenda. Não, baseado no que ele efetivamente entende. Então, isso foi uma experiência muito boa. Esse manual de química experimental, uma parceria minha com um professor aqui do Rio, tá certo? Que é também uma introdução para o aluno ao ambiente de laboratório. O aluno entra na sua primeira aula experimental e fala, o que é esse lugar? É um laboratório. Sim, mas por que ele é assim? Por que é dessa cor? Por que a janela está lá? Por que a luz é assim? Por que a iluminação vem de lá? Por que a porta está aqui? E o aluno se forma sem saber isso aí. Por que os reagentes estão ali e não estão lá? Por que uns estão mais para cima? Então nós colocamos também tudo isso aí para atender essa expectativa do aluno. E é um livro que foi lançado agora, o ano passado. Bom, passando agora já para trabalhos mais específicos, porque esses aí eu fiz sozinho, tá certo? Aí, normalmente, nós recebemos muitos alunos agora, existe uma demanda reprimida por pessoas que se interessam pelo ensino de química. As pessoas querem ser professores, mas professores de verdade. E essas pessoas não têm aonde procurar. Por quê? Porque se elas forem na faculdade de educação, a faculdade de educação não tem conteúdo, tem só metodologia. E o que falta para as pessoas, todo mundo aqui é expert em metodologia, o que falta é conteúdo. Sabe? O aluno entra no primeiro semestre de química, estuda tabela periódica em uma aula normalmente, no primeiro semestre da primeira disciplina, nas primeiras aulas da primeira disciplina, do primeiro semestre, do primeiro ano da sua formação, nunca mais estuda aquilo de novo e depois que ele se forma ele vai dar aula daquilo. Absurdo. Ele não consolidou aquilo lá. Então, na verdade, as pessoas, elas procuram muito a gente, falam, professor, eu preciso, eu quero. O que o senhor oferecer, a gente aceita. Então, nós criamos disciplinas específicas para em nível de pós-graduação, para essa parte de ensino de química. E as pessoas procuram assim, mas eu gostaria, sabe, professor, eu gostaria de fazer uma coisa usando notícia de jornal, isso aqui virou moda, todo mundo quer ministrar curso, disciplina, baseado em notícia de jornal, baseado em um determinado filme que passa na televisão, baseado em uma determinada ocorrência policial, CSI, aí é palavra de ordem dos professores de química. É um anseio muito grande esse aí. Agora, como é que se faz isso? Então, eu vou tentar ser bem breve aqui. Aí um aluno me procurou isso aí, eu falei, olha, se você quiser, eu conheço alguns casos, algumas ocorrências assim, tipo assim, olha, houve um sequestro nos Estados Unidos, prenderam o sequestrador, resgataram a criança, não aconteceu absolutamente nada com a criança, o sequestrador era um réu confesso, mas não podia condenar o cara porque não tinha prova, mesmo que a criança o reconhecesse. Por que não existia prova? Porque o sequestrador manteve a criança no interior de um veículo. E no veículo só existia a impressão digital do sequestrador e não tinha da criança. Então, duvidava-se se a criança realmente estivera ali naquele ambiente. E, depois de muito tempo, através de um trabalho dos químicos, tá certo? Se percebeu que a constituição da impressão digital de uma criança tem uma cadeia carbônica que é metade da cadeia carbônica do adulto. Em outras palavras, onde está a impressão digital da criança? Evaporou. É uma coisa muito simples, mas que se arrastou por anos. Por quê? Porque ninguém se debruçou sobre o problema para resolver. Então, existe uma série de casos assim. Eu falei para o menino, olha, se você quiser, a gente pode fazer, mas eu não conheço episódios verídicos que nos permitissem pegar, por exemplo, uma parte de um conteúdo do ensino médio, uma parte do conteúdo de uma determinada disciplina, mesmo de pós-graduação, para explorar dessa maneira. Ele falou, puxa, professor, é uma pena, né? Porque eu queria muito fazer isso. Falei, mas nós temos uma alternativa. As notícias que não existirem, nós inventamos. Ninguém vai saber se é verdade ou não. Tá certo? Em uma prova do vestibular da Unicamp, nós derrubamos um meteoro na região amazônica, até hoje eles pensam que é verdade. Não tem como dizer sim ou não. Então eu falei para o menino, olha, eventualmente a gente inventa uma ou outra. Aí eu falei para ele, mas quer saber a verdade?
Se for inventar uma ou outra, vão inventar todas. E essa é a definição da crônica. Então, nós conseguimos escrever um conjunto. São 25, 26 crônicas, mais ou menos, que retratam algum conceito de química, mas na forma de diálogo, de história, de ambiente. Só para vocês terem ideia, muito rapidamente, porque eu sei que já vão reclamar do tempo, tá certo? Mas só para vocês terem uma ideia assim, bem vaga, assim, nós temos a nossa versão para a descoberta do sabão, tá certo? Então a gente imagina que lá o homem primitivo, o homem das cavernas, normalmente ele caçava para se alimentar, tá certo? E assava os animais que ele caçava lá na entrada da gruta onde ele residia, e por comodidade ele fazia isso sempre no mesmo lugar. Então a gente, claro, que cria um clima para explicar isso aí. E normalmente então ele tinha esse procedimento. Ele caça, quando ele saía, caçava, voltava com a sua caça e assava ali. Aí uma determinada época, chovendo muito, muito frio e tal, ele resolveu não sair para caçar, mas ficou com fome. Aí passou pela cabeça dele o quê? Olha, é impossível que depois de tanto tempo não tenha restado, não tenha sobrado nenhum resíduo ali naquele lugar onde eu assei sistematicamente todas as minhas caças, tá certo? Então ele teve a brilhante ideia de ir até lá e averiguar. E realmente chegou lá, ele achou uma quantidade razoável de material sólido, tá certo? Ele falou, tá aqui o meu alimento. Aí tão logo ele viu aquele alimento, ele imaginou aquele alimento, ele ingeriu aquele alimento e deve ter tido uma expressão, nossa, que gosto horrível, parece sabão. E aí ele pegou aquilo lá e saiu desesperado para se lavar. E aí ele percebeu que quanto mais sujo ele estava, mais limpo ele se tornava. Vocês entenderam? Essa é a nossa versão para a descoberta do sabão. E a gente sabe que os antigos faziam sabão de cinza assim, a partir da gordura que extraía lá dos animais com cinza mesmo. Então tem todo um fundamento de química aí depois para explicar. Mas então é esse mais ou menos o teor desse trabalho aí. Tem mais ou menos umas 25 historinhas dessas aí, todas elas já testadas junto a alunos de ensino médio, tá certo? E um resultado muito bom. Vocês encontram essas crônicas aí no site da biblioteca da Unicamp, tá certo? Com esse título, Crônicas para o Ensino de Química. E na verdade, então, essa é mais ou menos a direção de grande parte desses trabalhos que a gente tem feito. Esse texto de apoio para o programa TV Escola, Como Fazer, isso aí é um programa do MEC que começou desde antes do governo Fernando Henrique, atravessou todo o governo Fernando Henrique, atravessou o governo Lula e existe atualmente. Mas, na nossa opinião, está muito longe de atingir os seus verdadeiros objetivos pela incapacidade dos professores de fazer aquilo a que o programa se propõe. Então, nós fizemos uns textos de apoio para esses filmes que o MEC divulga, que, e, teoricamente, existem em todas as escolas públicas do país inteiro, tá certo? E aí, o que nós percebemos? Nós percebemos que as pessoas não sabem usar. Aí, nós fizemos uns textos de apoio para alguns desses programas, enviamos uma cópia disso aí para o MEC, chamamos o responsável do programa para a banca para avaliar a dissertação de mestrado, então resultou em uma dissertação de mestrado. A química da química analítica qualitativa, isso aqui foi um verdadeiro abacaxi que nós arrumamos. Por quê? Porque, me desculpe aqui se tiver os químicos analíticos aqui, tá certo? Mas se existe um nó no curso de graduação, é a tal da marcha analítica, tá certo? Os cátions do grupo 1, os ânions do grupo 2, todos os cloreto precipita com prata, prata precipita com... E tem todo um formalismo ali que acabou até sendo chamado de marcha analítica, tá certo? Por quê? O aluno pega um roteiro, ele quer saber se tem tal íon, tal cátion, tal ânion, então ele segue aquele roteiro e chega lá. E na verdade, essa disciplina, ela é o problema mais sério que a maioria dos departamentos de analítica apresentam. No nosso caso específico, metade do departamento de analítica acha que essa disciplina deveria ser eliminada. Em compensação, outra metade do departamento acha que a carga horária dela deve ser dobrada. Então, não existe acordo. Os alunos gostam, como a maioria dos nossos alunos são técnicos, eles detestam. Por quê? Porque eles já fizeram aquilo lá, talvez até de uma maneira melhor, no seu ensino médio. Tá? E aí o que acontece? Aí nos propusemos a falar, mas aquilo ali é uma verdadeira disciplina de química inorgânica, escondida. Ou seja,
existe uma interpretação para cada um dos passos, para cada uma das reações que são efetuadas na disciplina Química Analítica Qualitativa. O problema é que os professores da Química Analítica, ou por preguiça, ou por se recusarem, ou por acharem que alguém vai fazer aquilo lá no lugar deles, eles desconsideram essa interpretação e se focalizam só na marcha analítica. Aí nos propusemos, então, por que que não fazemos uma interpretação de todas as reações e os passos envolvidos em toda aquela marcha analítica? Por que que carbonato não é solúvel e os outros ânions dos mesmos cátions são solúveis? Tá? Por que que carbonato de lítio é importante e tem uma solubilidade totalmente diferente do carbonato de sódio? Será que um ânion é capaz de atrair outro ânion? Isso aí na concepção das pessoas é absurdo, mas é isso que está por trás daquela marcha analítica. Aí nós fizemos um trabalho demorado, difícil, tá certo? E nós fizemos todas as interpretações, todas as transformações em todas as reações das marchas analíticas lá. Quando os professores de química, quando nós quisemos apresentar aquilo para os alunos na disciplina de química analítica, obviamente que os professores foram radicalmente contra. E a gente só queria ouvir a opinião dos alunos. Aí os professores não deixaram que a gente fosse até o laboratório de química analítica e oferecesse aquele material para ele acompanhar a margem analítica olhando a correspondente explicação. Por quê? O professor se sentiu ameaçado. E isso aí foi um problema sério, nós não fizemos isso dentro da aula, mas fizemos na porta de entrada. Estávamos fora da aula, eles não poderiam nos proibir, tá certo? Arrumamos um sem número de inimigos no departamento de Química Analítica, mas seduzimos os alunos com aquele material, que posteriormente foi transformado em uma tese de doutorado. A ligação hidrogênio cotidiano também é uma coisa interessantíssima. Essas aulas eletrônicas animadas, eu vou deixar aqui o registro, foi a nossa primeira investida em animações, que eu vou falar para vocês já já. E, infelizmente, a autora dessa dissertação de mestrado, eu recebi a notícia agora, veio a falecer sábado último, tá certo? Mas esse material, só para vocês terem ideia, ele faz parte do material oficial de uma escola chamada Escola Franciscana Pio XII, que é uma das poucas escolas do estado de São Paulo certificada por Harvard, tá certo? E esse material foi usado exatamente ali. E esse material também foi utilizado em um concurso mundial da produtora das lousas digitais. Eu não sei se vocês já manusearam, já ouviram falar, se já usaram, se já intimaram vocês a usar, tá certo? As lousas digitais, mas na verdade é uma coisa que também veio para ficar, uma lousa interativa, tá certo? E na verdade, o trabalho da autora dessa dissertação foi o terceiro classificado de toda a América Latina. Infelizmente não foi um dos finalistas de um concurso mundial que eles fazem, mas foi o terceiro classificado. Então o que ela fez? Ela usou o assunto da sua dissertação de mestrado e inseriu tudo isso na lousa interativa. E aí a empresa que fabrica a lousa achou aquilo tão interessante que nos emprestou uma lousa interativa, uma lousa digital para a defesa da dissertação de mestrado da Sanguinete. Logo em seguida, ela foi convidada para dar seminário no CRQ, em vários lugares, tá certo? Infelizmente, ela veio a falecer sábado passado. E a coisa vai por aí, tá certo? Esse Química em Xeque, essa produção de vídeos e animações, eu gostaria que vocês visitassem esse endereço, www.química3d.com. Ali, eu não sei se vocês observaram, obviamente, que eu coloquei de propósito, tá certo? Mas antes de nós iniciarmos, vocês viram a projeção de umas imagens ali. Na verdade, aquilo ali é o mecanismo de uma reação de polimerização. Agora efetuada com esse tipo de recurso que a gente tem disponível, tá certo? Então, eventualmente, nós nos perguntamos, mas será que a gente precisa usar a mesma representação que o Linus Pauling usou em 1930 no seu livro? Eu acho que não, e no entanto a gente faz. Então, ali, vocês vão encontrar 64 animações semelhantes àquela primeira que eu mostrei aqui para vocês. Todas elas são públicas, todas elas têm um linkzinho para vocês fazerem o download daquelas que vocês gostarem. Nós temos, isso aí está disponível tem uns 2 anos mais ou menos, nós estamos em torno de 500 mil acessos já de profissionais de 83 países diferentes, tem como rastrear esses acessos, tá certo? Então nós temos professores de 83 países que se utilizam desse material, estamos com em torno de 500 mil acessos, e só para vocês terem ideia,
Se não me engano, na última classificação que saiu aí, a terceira ou quinta melhor instituição de ensino do mundo é o Imperial College. E nós tivemos o prazer de sermos consultados por um professor do Imperial College pedindo autorização para a gente para usar esse material nas suas aulas que são oferecidas no Imperial College. Significa o seguinte, eu acho que as coisas que nós estamos fazendo têm um endereço, elas não são feitas pelo simples fato de dar título a alguém ou justificar alguma coisa, elas têm um endereço e a gente acha que a gente está prestando um benefício às pessoas e ajudando todo mundo a melhorar a qualidade do ensino que se pratica. Então, essa é a ideia desses trabalhos que a gente tem feito. Bom, e chegamos então à química das sensações. A química das sensações é uma coisa interessante, porque num determinado momento eu fui procurado por uma aluna num evento, não foi na sala de aula, não foi no laboratório, não foi no instituto, mas uma menina me procurou e ela falou: professor, o senhor me desculpe a minha sinceridade, mas eu sei que o senhor é uma pessoa aberta ao diálogo, mas eu digo para o senhor com toda certeza, eu me formei no curso de química, eu terminei o bacharelado em química, no Instituto de Química da Unicamp, que é considerado um dos melhores bacharelados do país, mas eu vou dizer uma coisa para o senhor com toda sinceridade, eu não sei absolutamente nada de química. Essa pessoa me procurou e me falou exatamente com essas palavras. Eu falei: olha, eu acho que você sabe, e muita coisa, o problema é que você não tem endereço para o que você sabe. Você não tem endereço para a sua informação. Você não tem a capacidade de inserir o que você aprendeu nas coisas que você enxerga, nas coisas que você ouve, nas coisas que você fala, nas coisas que você sente. Então o mundo para você não tem sentido, ele é totalmente dissociado daquilo que você aprendeu. Essa é a razão de você fazer essa afirmação. E ela insistiu, mas eu continuo dizendo, não sei absolutamente nada. E foi assim que se iniciou, e essa menina é a coautora desse livro Química das Sensações, tá certo? Que começou exatamente dessa forma. Então, nós imaginamos que, esse é o ponto de partida, que se você discutir as sensações humanas, qualquer pessoa é capaz de entender. Por quê? Porque todo mundo tem um conjunto de órgãos aí responsáveis pelos sentidos, tá certo? E a partir do momento que você focaliza isso aí, se você tiver uma maneira de questionar as pessoas baseado nessa experiência, que é uma experiência muito primária baseada nos sentidos, a pessoa vai começar a se sentir atraída pelo entendimento daquilo ali. Então, por exemplo, se a gente olhar, as pessoas têm os olhos, têm a língua, têm o ouvido, tem o nariz e tem toda a pele na superfície do corpo, tá certo? Será que a gente não consegue aproveitar tudo isso? Então, na verdade, em cada uma dessas partes acontece sempre a mesma coisa. Então, por exemplo, existe a visão. A visão, a partir de um determinado estímulo, existe uma resposta do organismo àquele estímulo. A audição, existe um estímulo, existe uma resposta do organismo àquele estímulo. E assim sucessivamente. E, na verdade, se a gente observar aqui, cada um desses órgãos envia uma mensagem para o cérebro, para uma parte específica do cérebro. Como que chega lá é outra história, tá certo? Mas o cérebro codifica tudo aquilo ali e emite uma resposta. Essa resposta é que dita o nosso comportamento, a nossa maneira de ser, a nossa aparência, etc. Então, se a gente conseguisse explorar esse aspecto, nós provavelmente seremos muito felizes na nossa estratégia, tá certo? E aí a gente considera que a química das sensações, na verdade, é a maneira como você interpreta, do ponto de vista químico, esses estímulos, independentemente deles serem externos ou internos, e a partir dos quais o organismo fornece uma resposta. E essa resposta é o nosso comportamento. Então isso é uma coisa muito interessante, desde que saibamos explorar. Aí você fala, e onde que eu vou achar isso aí? Agora me desculpa, é outra pergunta, é um outro problema. Mas a estratégia em si se resume nisso aí. Então o que acontece? Bem a grosso modo, eu gostaria
de chamar a atenção de vocês, para estimulá-los a fazerem a leitura desse texto, justamente porque aquilo ali é uma linguagem muito simples, é uma linguagem muito tranquila, e não esqueçam que foi, que foi o trabalho de uma pessoa que se proclamava por não saber absolutamente nada, tá certo? Então, em princípio, é um texto que qualquer um é capaz de entender. Então, o que acontece é que o organismo funciona assim. A partir de uma determinada ação, é disparado um potencial de ação. O potencial de ação, minha gente, quer dizer, nós, uns marmanjos desse tamanho, dependemos de 4 íons, de sódio, potássio, cálcio, sabe, cloreto. E eles é que determinam tudo que a gente faz. Porque é a partir deles que você tem o tal do potencial de ação, que uma vez disparado, faz com que o neurotransmissor seja produzido no interior do neurônio. Esses neurotransmissores são liberados a partir de um, captados por outro, eles fazem um certo percurso, o cérebro interpreta essa informação e emite uma resposta. Essa resposta que ele oferece é a nossa reação. Então, na verdade, a minha crítica, normalmente, que não é pejorativo, não é nada, a minha crítica é que muita gente só conhece a ação e reação e desconhece aquele mecanismo, desconhece aquele caminho. É o caso específico dos médicos, tá certo? Porque muitas vezes o distúrbio que a pessoa apresenta pode ter uma causa totalmente distinta daquela que é aparente, tá certo? A gente vai falar isso aí já já. Mas então, se a gente conseguir traduzir esse percurso do ponto de vista químico, é uma coisa muito interessante. Então eu vou tentar falar aqui com vocês agora, eu vou tentar fazer uma sequência aqui, de uma maneira um pouco diferente da gente interpretar essas coisas que são tão familiares para a gente. Então, por exemplo, a visão sempre chamou a atenção do homem. Não do ponto de vista assim, mas as pessoas enxergam, sabe? Mas vocês já se perguntaram, mas o que eu enxergo? Por que eu enxergo? Como que funciona tudo isso? E no fundo, essa é uma discussão interessantíssima. É claro que eu vou pulverizar algumas informações aqui e que isso os estimule a propostas a muitas perguntas que eu vou fazer. Mas é interessante que o próprio Newton já se preocupava com isso. Então, se vocês observarem essa afirmação do Newton, dizendo que o raio de luz não é colorido, mas sim, ali tem energia, e a energia desperta no observador uma sensação de determinada cor. Na verdade, indiretamente, o que o Newton está dizendo aqui? Que a cor não existe. O Newton está dizendo aqui que a cor é uma criação da mente humana. E, em outras palavras, cada um imagina a cor da maneira como o seu organismo lhe permite. Mas que, de qualquer forma, ela é uma criação da mente humana. E não uma coisa que efetivamente existe de uma maneira que a natureza criou daquele jeito. Então isso aqui começa a chamar a atenção da gente. E a gente fala, mas por que eu não enxergo no escuro? Porque a luz está apagada, tá certo? É a resposta comum de qualquer pessoa normal. A gente poderia dizer que porque no escuro não tem cor. E a gente sabe que mesmo com uma visão muito precária no escuro, a cor desapareceu ali. Entende? Então tem alguma coisa aqui que está chamando a atenção da gente, que está cutucando a gente ali, falar, será que não compensa estudar isso aqui? Será que é capaz de se estudar isso aqui? Será que a gente consegue fazer alguma coisa com tudo isso aí? Então é muito fácil. Então a gente imagina o que acontece com o estímulo, o que acontece com o agente que estimula a visão. Então, a luz incide na superfície do olho. Então vejam bem, olha, a luz incide na superfície do olho, atravessa um meio, depois atravessa um outro meio, depois ela é filtrada para proteger o fundo do olho da parte ultravioleta, depois ela segue um percurso até se formar de novo invertida na córnea. Então o que acontece aqui é o seguinte: esse estímulo percorre ou faz esse percurso e a imagem é invertida lá na retina. Esta imagem invertida na retina, ou esse estímulo, é passado para o nervo óptico, que está lá no fundo do olho, atrás da retina, tá certo? Isso dispara um potencial de ação, que libera o neurotransmissor, que vai para o cérebro, que interpreta, que devolve uma resposta e diz: é verde.
Mas esse verde percorreu esse percurso. Agora eu pergunto para vocês, de onde veio esse verde? Esse verde é o que incidiu na superfície do olho? Não. Esse verde é o verde que se formou lá na córnea, na retina? Não. De onde é que surgiu esse verde? Da interpretação do cérebro. E ninguém é infantil o suficiente para achar que esse percurso é percorrido exatamente do mesmo jeito em qualquer olho de qualquer pessoa. É mais fácil acreditar em Papai Noel. É tão absurdo quanto. Por quê? Porque cada um enxerga aquilo que quer. Ou seja, a gente enxerga a cor, só que a cor foi construída. Vocês perceberam? Ela foi desmontada, porque ela atravessou tudo isso aí montada de novo. Mas foi montada de novo do jeito que o organismo daquela pessoa e de acordo com as características do organismo daquela pessoa. E em outras palavras, vocês acham que a gente é ingênuo o suficiente para imaginar que todo mundo que observa a mesma coisa enxerga a mesma coisa? Absolutamente não! Isso aí então diz para a gente o quê? Que os antigos estavam absurdamente certos. Que aquelas expressões que o cara fala, mas aquele cara vive no mundinho dele, tá, é verdade. Por quê? Porque cada um tem o seu particular. Por quê? Porque cada um enxerga de um jeito. Em outras palavras, nunca vocês vão saber qual é a minha aparência. E eu também jamais vou saber qual é a de vocês. Vai saber como é que eu sou. Por quê? Porque o que vocês estão enxergando aqui é fruto da imaginação de vocês. Foi construído. É uma construção mental. Do ponto de vista químico, isso é absolutamente correto. E aí, então, a gente fica com essas questões. Será por isso que o ser humano é tratado como indivíduo? É daí que isso aí é o suprassumo da verdade. Por quê? Porque cada um enxerga o mundo à sua maneira. E nem todos enxergam do mesmo jeito. Se vocês observarem, por exemplo, os gêmeos, eles têm um gosto muito parecido. Por quê? Porque o olho deles é praticamente idêntico. Então, de acordo com o mesmo estímulo, eles têm exatamente, vamos dizer assim, a mesma visão, vamos chamar assim por enquanto. Então isso aqui é muito interessante, e a gente coloca todos esses questionamentos, é claro que com resposta, tá certo? Ao longo de todo esse texto. Que é justamente para chamar a atenção da pessoa e falar, puxa vida, sabe? O fato de olhar para alguma coisa é uma experiência interessante do ponto de vista de você avaliar e tentar entender tudo aquilo. E é isso aí que a gente está tentando inserir no ensino. Então, por exemplo, eu coloco isso aqui em todas as disciplinas que eu coloco para os meninos. E eu coloco isso aqui muito claramente, ó. A visão, vai lá no livro de oftalmologia, você entende como é que é o olho, a constituição de cada olho, etc. Mas o que você está enxergando é um aspecto essencialmente químico. E essa é a grande verdade. Entendeu? Se vocês olharem todos para o Rogério lá no fundo, eu vou falar, vocês estão enxergando a camisa do Rogério? Todo mundo vai falar, claro, é preta. Está enxergando absolutamente nada. O preto não estimula o olho. Então a gente não, nós não estamos enxergando a camisa. Então o que é aquilo lá? Bom, vamos parar para pensar. Mas com certeza não estamos enxergando. Por quê? Porque não vem nenhum estímulo dali até o olho. Então aquilo ali não está sendo construído lá no nosso cérebro. Então o que é aquilo ali? Então é interessante, eu estou falando para vocês, esse questionamento. E no fundo, de onde vem a explicação da teoria do orbital molecular? Por quê? Porque a gente enxerga a cor. E de onde vem a cor? Se você parar e olhar tudo quanto é molécula que tem esse estímulo aí, o que acontece para estar ali na região do visível? Você tem que falar de deslocalização eletrônica. Então essa é uma maneira muito boa, muito eficiente, muito corajosa, tá? Eu olho a cara de assustado de vocês aqui e imagino que vocês estejam pensando, olha os alunos desse cara aqui que passa pela cabeça. Não, mas eu fico cutucando os alunos o semestre inteiro. Eu falo para eles assim, no primeiro dia de aula, eu quero que vocês me massacrem de perguntas. Mas só que eu vou fazer duas vezes mais para vocês. Tá? E eu cobro dos alunos. Se vocês não perguntarem nada para mim, eu não falo nada. E no fim vira uma conversa boa. Tá certo? Então, minha gente, tem muitas coisas aqui
Você fala assim, mas o professor sabe disso? Se não sabe, sinto muito, ele tem que estudar, ou alguém tem que ensinar para ele. E é isso que a gente está querendo fazer nesses cursos de formação de professores, nessa mestrado e doutorado em ensino de química. Então a gente está oferecendo tudo isso aí para esses professores. O discurso deles é muito diferente daquele que passaram para a gente no nosso processo de formação. Então é mais ou menos nessa direção que a gente tenta caminhar. Eu, por mim, gostaria de ficar aqui o dia inteiro conversando com vocês a respeito disso, mas o tempo é meio curto, tá certo? Então, muito rapidamente, a gente olha aqui, você fala, puxa vida, minha gente, eu só vejo ali, naquela série de cinco compostos ali, só tem carbono e hidrogênio, todos eles, e a mesma unidade estrutural. Aí eu olho o benzeno, incolor, naftaleno, incolor, antraceno, incolor, naftaleno, amarelo claro. E dali, se você for continuar nessa progressão, você chega até o escuro do grafite. Só com carbono e hidrogênio. O que você está mudando ali? Você está mudando deslocalização eletrônica. Você está aproximando o homolumo. O que você está fazendo? Saindo do ultravioleta e indo para o visível. E será que não é esse o mecanismo que você faz para desenvolver protetor solar? Será que não é esse o mecanismo que você usa para raciocinar, para desenvolver um bloqueador, não sei o quê? É o princípio mesmo. E vocês estão percebendo que a gente está falando de coisa aparentemente muito complicada, um fundamento que é partícula que é... Todo mundo fala, mas isso aí eu sei. Não, você sabe, mas não tem endereço para aquela informação, que foi a mesma resposta que eu dei para a menina. Então, eu acredito que muitos aqui sejam capazes de fazer diagrama de nível de energia, de orbital molecular, põe setinha para cá, setinha para lá, mas e daí? Isso tem um endereço? Aquela pergunta, mas professor, que é a cara da geração Y, serve para quê? É, de comer, de beber, para jogar fora, não, eu não quero enrolar, mas a geração Y é assim. E se você não falar para ele, ele se ofende, ele fala, ah, então é bobagem, então não serve para nada. Então a gente tem que saber conviver com tudo isso aí, e é uma situação interessantíssima essa. Tá? Então, minha gente, é uma coisa assim, ó, falar de orbital molecular é uma coisa interessante. Agora, tudo isso que eu falei para vocês até aqui é uma coisa pontual. Só que nós somos estimulados por um conjunto de agentes, vamos dizer assim, que nos estimulam alguma coisa. Então, na verdade, você não enxerga uma coisa pontual, você tem um conjunto disso tudo que nós falamos que acaba... sendo a percepção. Então, na verdade, não é a nossa visão, é a nossa percepção que nos induz a pensar que a camisa do Rogério é preta. Mas, na verdade, nós não estamos enxergando a camisa. É que a percepção nos diz que é escura. Então, minha gente, essa aqui é uma conversa muito boa. E que a gente termina dizendo, olha, as percepções, como que nós combinamos esse conjunto de visões para formar uma percepção, isso é muito particular e subjetivo, cada um faz de um jeito. Em outras palavras, o nosso mundo é o mundo que nós percebemos, por isso é que ele é muito particular de cada um. Por isso é que o gosto das pessoas, eventualmente a gente vê assim, duas mulheres vão a uma loja, olham para o mesmo vestido, uma acha que é maravilhoso, a outra acha que é horrível. É verdade. Você fala, mas como que as pessoas olham para as mesmas coisas e têm impressões tão distintas? É claro, elas estão enxergando coisas diferentes ali. Quando a pessoa compra uma roupa, no dia seguinte ela usa a roupa e fala, mas na loja não era dessa cor. É verdade, porque tem loja que usa um determinado tipo de iluminação para induzir a pessoa a pensar de um jeito, no dia seguinte ela se desespera quando vê que foi enganada. Mas é assim que funciona. Tá certo? Então, do ponto de vista químico, e você explorar tudo isso aí, nossa, para o professor, e o único profissional que tem a capacidade de fazer isso é o químico. Nós somos agraciados com isso aí. O nosso conhecimento se insere em qualquer área, nós podemos atuar junto com qualquer tipo de profissional, e o químico é o grande privilegiado, porque só ele tem essas informações. Então, minha gente, baseado nisso que eu acabei de falar para vocês, você fala, ah, agora o cara mudou radicalmente. Eu agora, na semana passada, estava numa reunião de departamento, sexta-feira, se não me engano, interessantíssima, por sinal, aí eu comecei a ler um jornal, tá certo?
que era justamente o jornal da Unicamp. Vocês vejam que isso é uma coisa muito recente aqui, de 9 a 15 de abril, tá certo? Que é o jornal semanal, quinzenal, sei lá, que é a Unicamp. E ali são divulgados os trabalhos, os convênios, os resultados. Vocês podem consultar esse jornal pela internet. E me chamou a atenção ali que eu bati o olho assim. Infelizmente. Ah, eu tenho um jornal aqui, eu posso mostrar para vocês. E eu li ali uma tese de mestrado que provocou um alvoroço assim no Instituto de Artes, né? E o conteúdo dessa dissertação de mestrado, melhor, é um autorretrato no qual o artista reflete sobre a escolha da cor contemplando partes do próprio corpo. Então, quer dizer, para o nosso meio, que eu falo, o químico é capaz de interagir em qualquer área, tá certo? Então, para o nosso conhecimento, para o nosso foco, para a nossa maneira de interpretar as coisas, veja bem, ó, isso não é pejorativo, é só uma opinião, tá certo? A essência do trabalho ali é essa partezinha que eu coloquei para vocês aqui, entre aspas. Olha, o tempo de observação diante do espelho dá forma às percepções e é neste momento que surge a cor. E é pela cor que o corpo se constrói. Profundo. Certo. Na verdade, qual é a leitura que se faz disso aqui? Primeiro, a afirmação não é correta. Porque na verdade está invertido ali. É a partir da cor que você tem a percepção. Mas desconsiderando essa parte, traduzindo, fazendo uma leitura mais profissional dessa frase, ela diz assim, o resumo da tese dela é eu enxergo. É o que está escrito aí. É o resumo de tudo que nós falamos aqui em uma frase. E aí, ela fez uma pintura lá, e essa é a essência, dizendo que é dali que surge a cor. E na verdade não é bem assim. Tá, eu depois vou ler isso aí inteiro, vou procurar a pessoa para conversar com ela, tá certo? Que é uma coisa muito... Não, para a gente não deixar isso aí para diante, tá certo? Porque vocês vejam que você tem uma percepção e da percepção surge a cor. Não, é o contrário. Tá certo? Então vocês estão vendo que a gente pode muito bem avaliar uma questão de... O horário está... Então... Então, minha gente, vocês estão percebendo que o conhecimento químico ele se insere em todo lugar. Agora a gente tem que ir até essas pessoas e conversar com elas. E hoje em dia, não é um conselho, tá certo? Mas hoje em dia ninguém faz mais nada sozinho. Tudo hoje é construído a partir de parcerias, tá certo? De profissionais de diversas áreas. A gente tem que olhar isso aí mais de perto. Mas depois a gente volta a esse ponto. Continuando aqui, uma outra sensação super importante que todos nós temos é justamente o paladar. Então, hoje em dia, por exemplo, nós somos privilegiados de poder ter fotos como essa, por exemplo. Tá certo? Onde isso aqui a gente vê com uma clareza assim impressionante, isso aqui é a superfície da língua, tá certo? Ali é onde você tem os botões gustativos que recebem o estímulo que nos vão fornecer a sensação de sabor, tá? Então aqui é interessante, porque na verdade a língua, ela tem várias regiões ali, eu acho que o Data Show mudou as cores ali, porque eram diferentes, tá certo? Mas nós temos a parte frontal da língua, tá certo? Essa mais exterior, essa aqui embaixo, que é responsável pelo sabor doce. As duas laterais, o salgado. Mais para salgado nós temos o azedo, lá no fundo nós temos o amargo e agora mais recentemente os japoneses acreditam um quinto sabor aí que eles chamam de umami, tá certo? Que é bem na parte central da língua, mas isso não significa que seja uma mistura dos outros, tá certo? Então aqui a gente percebe um hábito muito comum, popular e de certa forma errôneo, tá certo? Então vocês percebam que a parte da língua que identifica o sabor amargo é essa parte lá no fundão da língua, por isso que a gente sente muito pouco sabor amargo. E é interessante porque eu não sei se com vocês aconteceu, mas quando a criança, por exemplo, atinge uma certa idade, que ela deixa de tomar os medicamentos todos líquidos e passa a ingerir os comprimidos, normalmente esses comprimidos, os grupos funcionais dos princípios ativos,
eles acabam provocando um sabor amargo. Aí a mãe, super bem intencionada para convencer a coitada da criança de que não é uma coisa muito ruim tomar, ingerir aquele comprimido, ela fala assim: olha, abre bem a boca que eu vou colocar o comprimido amargo bem no fundinho, que é para você sentir muito pouco. Não, é aquele que ele vai sentir muito, por isso que ele gosta cada vez menos. Porque se ela colocasse em qualquer outra região, ele não sentiria o sabor amargo. Então é uma coisa assim, vocês estão percebendo que é muito simples. E que a gente traz para o dia a dia de uma forma assim muito fácil, muito tranquila, muito salutar, tá certo? E que funciona. Aí, as pessoas falam: puxa vida, mas o que, que tem a ver uma coisa com a outra? Na verdade, o grande responsável pela interação do agente que provoca um determinado sabor e a gente ter aquela resposta são as forças intermoleculares. Por quê? Porque esses agentes todos têm que interagir com a superfície da língua. E é a partir dali que é disparado o potencial de ação. Então, se não houver interação, é simplesmente aquilo ali não tem gosto. E o grande responsável aqui são essas forças intermoleculares. E aí, eu deixo aqui o primeiro puxão de orelha, tá certo? Um dos grandes responsáveis pelo sabor doce é a ligação hidrogênio. Pelo amargo também. E onde é que se estuda ligação hidrogênio na graduação? Ou no ensino médio? Ligação hidrogênio, eu coloquei ali no final. Pontinhos. Sempre entre o hidrogênio e outra coisa. Isso aí não diz absolutamente nada. Qual é a importância do caráter direcional na ligação hidrogênio? Qual o percentual de caráter covalente que uma ligação hidrogênio apresenta? Por que que um ácido dissocia uma parte a outra, não se as moléculas são todas iguais? Aí o professor, dono do conhecimento, diz: porque eu tenho equilíbrio. E daí? Por que uma parte está dissociada a outra não? Será que a resposta não está na ligação hidrogênio? E se o professor não chamar a atenção disso, ninguém vai chamar. Ninguém. E não se ensina. Forças intermoleculares está diluído ao longo da graduação inteira, ninguém sabe ligação, forças intermoleculares de verdade. E o que a gente tem é que ela é a grande responsável. Então, o que acontece é que tanto a molécula que provoca o sabor quanto o receptor na superfície da língua tem a mesma característica. Tem um hidrogênio ligado a um elemento muito eletronegativo e um elemento muito eletronegativo. O que você tem ali? Se estabelece simultaneamente duas ligações de hidrogênio. Quanto mais próximas, quanto mais parecidas elas forem, mais doce vai ser a espécie. Quanto mais diferente elas forem, mais amarga ela vai ser. E o que acontece é que ali, na verdade, existe uma outra parte da molécula. Então, quando essa menina que me procurou disse que não sabia absolutamente nada de química, eu falei: ah, então, para acabar de vez mesmo, para confirmar que você não sabe absolutamente nada, você procure tudo o que você encontrar na literatura sobre triângulo da doçura e vem conversar comigo. Aí ela achou que era brincadeira. Que raio de triângulo, de doçura? Aí você falou: não, você vai, procura e depois a gente conversa. E aí ela foi e voltou com um monte de material assim: professor, achei tudo isso aqui. Eu falei: não senta não. O que você achou de todo esse material? Falou: ah, não sei, eu não li. Eu falei: então você pega, leva embora e você volta outro dia. Aí ela voltou um dia, a menina super esforçada. A menina voltou no outro dia, o mesmo monte de papel. Eu falei: pera um pouco, o que você entendeu disso aí? Esse cara aqui disse isso, esse cara aqui disse isso, esse cara aqui disse isso, esse cara aqui disse isso. Eu falei: então você faz o seguinte, vai embora de novo, leva tudo isso embora e volta me dizendo o que você achou do que todo mundo disse. Isso é que me importa, o resto está escrito. Aí ela foi na terceira vez, eu falei: agora você pode sentar. E foi assim que começou esse trabalho. Ela achou que era brincadeira. Então, na verdade, a gente tem um triângulo formado por essas três partes da molécula que provoca o sabor doce. Ou seja, um hidrogênio ligado a um elemento muito eletronegativo, um átomo muito eletronegativo e uma parte rica em elétrons no restante da molécula. Isso aqui, por exemplo, é a sacarina. Só que se a gente observar aqui, o que define o sabor é a posição do NO2, porque o isômero dele aqui é muito amargo. Então, eventualmente, quando você usa um adoçante, que o cara fala assim: ó, esse adoçante é muito bom, mas ele tem um saborzinho residual amargo. É claro, é de má qualidade porque está contaminado com outro isômero. Por isso que é mais barato.
E, eventualmente, aquele que custa mais caro, que ninguém usa, aquele lá só tem o sabor doce mesmo. Então, na verdade, tudo isso aqui faz parte do nosso dia a dia. A gente tem como avaliar tudo isso aqui, a gente tem como interpretar tudo isso aqui. E aí eu peguei o outdoor de um filme famoso, que se chama O Beijo Amargo. Isto aqui é a propaganda mais enganosa que eu vi até hoje, porque não existe mais nem artista pornô no mundo capaz de dar um beijo amargo. Não tem como, vocês... Dá para imaginar um... Não existe o beijo amargo. Por isso, talvez, que as pessoas se beijem. Justamente porque o beijo não é amargo. Ela é doce, eventualmente salgado. Vocês são maldosos. Mas olha... Uma outra coisa também que a gente observa é que no nosso meio... Vocês estão percebendo que, na verdade, não é a minha fala que é agradável, não. É o assunto que é interessante. E ele está amarrado no nosso dia a dia, atrelado no nosso dia a dia. E é mais ou menos por aí que a coisa vai. Então, uma outra coisa interessante é essa aqui, ó. Normalmente, essa figura retrata bem aquelas pessoas que a gente diz que são meio que zen, tá certo? Que está sempre ali meio no mundo da lua, achando que não... Então, existem pessoas que têm dificuldade de relacionamento, que são taxadas como tímidos, ou seja lá como for, mas tem pessoas que se relacionam muito fácil, tem pessoas que se relacionam de uma maneira um pouco mais difícil. Normalmente, esses que se relacionam de uma forma mais difícil são enviados para os psicólogos ou psiquiatras. Vocês já viram alguém sair triste de um consultório, de um psiquiatra? Não tem como, porque chega lá o cara dá um remedinho pro cara, sai cheio de alegria, tá certo? Por uma série de razões aí, mas nem o psiquiatra, muito menos a pessoa, sabe o mal que estão provocando naquela mesma pessoa. E muitas vezes, uma dificuldade de relacionamento ou um isolamento de uma pessoa não está atrelado a nenhum aspecto neurológico. Eventualmente, a pessoa tem um distúrbio olfativo. Na verdade, não me interpretem mal, o órgão sexual mais eficiente que o homem apresenta é o nariz. Esse não falha. É a partir do olfato que as pessoas se relacionam, se apaixonam, se afastam, se aproximam. É o olfato que determina tudo isso aí. A memória mais eficiente e mais rápida que o indivíduo tem é a olfativa. E essa, uma vez gravada, não é perdida de jeito nenhum. Então, na verdade, a nossa dependência do nariz é absurda. Sabe, as pessoas com gripe, elas ficam chatas, irritadas, isso aqui e lá. Não é porque tem um mal-estar provocado pela gripe. Não, é porque elas se relacionam muito mal com o mundo. Porque não sentem o cheiro de nada. Porque a capacidade olfativa ali está muito prejudicada. Só... que o olfato, a gente não entende o olfato ainda da mesma maneira que a gente entende a visão, o tato, o paladar, tá certo? A gente sabe que determinadas substâncias têm um determinado... provocam uma determinada sensação, outras não. O que a gente sabe é que, de tudo aquilo que nós aspiramos, 90% vão para o pulmão, isso aí não serve para nada. Um percentualzinho muito pequeno, ao invés de ir para o pulmão, ele passa direto aqui por trás e vai até o cérebro, muito rapidinho. Então, na verdade, é o que a gente sabe é o seguinte: bom, se esse é o percurso que determinado agente percorre, na verdade ele tem que ter uma parte lipossolúvel e uma parte hidrossolúvel. Na verdade, essa é uma característica que a gente sabe, mas tem muitos compostos que provocam determinado odor, tá certo? A gente não consegue explicar. Então, de tudo isso que nós falamos, infelizmente, o odor, a gente, ele é mais empírico, tá certo? Mas a gente ainda está longe de ter uma explicação razoável para ele. E aí, minha gente, o que acontece é que a gente... Vocês me desculpem de eu estar sendo assim... Eu gostaria de passar o dia aqui com vocês, eu me sinto muita vontade falando tudo isso aí. Gosto muito, as pessoas gostam, tá certo? E é uma coisa que a gente não está acostumado a ouvir dessa maneira. Então, mas pelo tempo, a gente tem que dar uma apressada, tá certo? Para a gente poder conversar um pouco depois. Mas aí... a gente chega no tato, mas muito intimamente relacionado ao tato, a gente tem a dor, tá certo? Que, na verdade,
Apesar da gente ter os carinhos, os afagos aí, a gente sabe que a dor, né, é uma coisa que acompanha o ser humano ao longo de toda a sua vida. E quanto menos ele senti-la, melhor é a sua qualidade de vida, tá certo? E na verdade o que você tem ali na pele são os mecanorreceptores, que eles identificam na verdade a variação de energia mecânica. Você distingue um carinho de um beliscão, porque a energia mecânica envolvida nos dois casos é muito diferente, tá certo? Mesmo que sejam usados para a mesma finalidade, tá certo? Mas, junto com tudo isso aí, surge a anestesia, porque na verdade, se o ser humano quer melhorar a sua qualidade de vida, ele conseguiu descobrir como que ele, como que ele inibe a dor, mesmo que você tenha um agente que provoca a dor. Então, na verdade, se nós olharmos, lembrarmos daquela figura lá de trás, ali estava, olha, você tem uma ação que dispara um potencial de ação, que faz não sei o que, não sei o que. Não, o que você tem que inibir? Inibir o potencial de ação. Então, o que você faz? Você neutraliza o agente que leva essa informação até o neurônio. Isso aí você consegue fazer no lugar da lesão. E é assim que funciona o anestésico. Ou seja, o anestésico bloqueia o potencial de ação. Conclusão, aquele percurso não se completa, você para na lesão. Esse é o princípio do anestésico, tá certo? A gente sabe que a partir do momento que se descobriu os anestésicos, isso literalmente revolucionou a medicina, tá certo? Mas antes disso aí, existiu também um percurso, eu estou emendando um monte de coisas aqui, tá certo? E já em 1984, olha que interessante, né? Um personagem super famoso, Freud, né? Aí ele falou assim, olha, cocaína pode ser estimulante afrodisíaco anestésico local, que é o que importa pra gente, tá certo? E aí ele prescrevia, além de se automedicar com cocaína, que ele fazia diariamente, o Freud, né? Ele prescrevia, por exemplo, mas olha só, asma, doença digestiva, exaustão nervosa, histeria, sífilis, mal-estar relacionado à altitude. O cara chegava lá para conversar com ele, subia em cima de uma cadeirinha, ai que medo de altura, toma cocaína que passa o medo de altura, tá certo? Então era mais ou menos assim. Tanto que o que que acontecia nessa época aqui? Como não se conhecia os efeitos colaterais, tá certo? As pessoas se mergulhavam no uso de cocaína. Tem um contemporâneo do Freud que achou que a cocaína estava trazendo mais prejuízo do que benefício. Aí ele passou a usar a morfina como substituto à cocaína. Aí, enquanto o Freud era dependente químico da cocaína, o amigo dele era dependente da cocaína e da morfina. E ambos morreram dependentes das duas coisas, tá certo? Então, foi mais ou menos assim que surgiu a história desses anestésicos. O princípio de ação deles é assim. O problema é que o homem conseguiu interferir ali e falou, não, uma vez que existe o anestésico funciona assim, será que eu não posso interferir nesse mecanismo de transmissão de informação neuronial? E aí ele passou a desenvolver uma série de drogas, não com sentido pejorativo, mas para determinadas finalidades específicas, tá certo? E aí, sem ter essa conotação pejorativa, você diz, ó, a droga é qualquer substância que altera uma função biológica. Ou seja, o organismo está acostumado a funcionar de um jeito, você vai interferir ali. Então isso aí é mais ou menos uma coisa assim, olha. Você tem ali no, você tem aqui a rede de neurônios, tá certo? Então você tem ali o final de um, o axônio, final de um e o começo do outro, tá? Então o que a gente tem aqui, eu não tenho o apontador aqui. O que a gente tem aqui é que a informação neuronial é transmitida assim. Esse neurônio, de alguma forma, ele sintetiza o neurotransmissor. O neurotransmissor é liberado daqui e ele deve ser captado pelo outro. Só que tem um percurso aqui no meio. E o homem conseguiu justamente interferir aqui, nesse mecanismo de informação de transmissão neuronial. Em outras palavras, ao invés desse neurônio receber o neurotransmissor liberado por aquele, ele recebe o interferente que o homem coloca lá. E o homem foi suficientemente esperto para produzir um sem número de drogas não no sentido pejorativo,
parecidas com o neurotransmissor, de tal forma que ele engana o outro neurônio. Esse neurônio recebe uma informação pensando que é uma coisa e na verdade é outra. Só que o organismo não reconhece essa interferência e passa a ter um comportamento diferente, adequado agora para o interferente e não para o neurotransmissor que ele está acostumado a receber. E no fundo, no fundo, o homem adquiriu essa capacidade, tá certo? De interferir nesse mecanismo de transmissão. Então, é a interferência do homem ali. O problema, minha gente, é que ele gostou demais disso aí. E passou a usar isso aí indevidamente. Então, você tem um sem número de drogas que são utilizadas para isso do homem, para combater determinado tipo de enfermidade, para funcionar como anestésico, para funcionar como antidepressivo, para funcionar como anticonvulsivo. Você tem um sem número de drogas aí. Mas você tem um, talvez, igual ao maior número de espécies que são usadas para outra finalidade. E aqui, então, fica uma questão muito interessante, tá certo? Porque, deixa eu voltar aqui. Porque, isso é uma dúvida que eu mesmo tenho, é o que eu falei para vocês, tá certo? Eu quero compartilhar com vocês as minhas dúvidas também, tá certo? Então tem uma coisa aqui que chama a atenção da gente, que está muito ligada ao nosso dia a dia, mas que a gente olhando essa figura assim, ela não é tão absurda assim. Se a gente olhar ali, a gente vai perceber o seguinte, olha, existe um mecanismo de transmissão de informação neuronal, tá certo? Então a gente já viu mais ou menos como é que funciona. Aí existe, agora no sentido pejorativo, existe o drogado. Então existe aquela pessoa cujo organismo está alterado em função de uma transmissão de informação neuronial inadequada e agora que diz respeito ao interferente que o sujeito usou ali, vamos dizer assim. Então o organismo dele passa a funcionar de uma maneira diferente. Isso aí, vamos dizer assim, a sociedade diz que o uso prolongado, que o uso por um tempo muito longo, tá certo? Faz com que o organismo do indivíduo passe a atuar essencialmente daquele jeito provocado pelo interferente. Aí o que a gente faz? Aí isso aí se chama dependência química, tá certo? Ou seja, ele precisa de um interferente para atuar de determinada forma. Muito bem. Aí, por uma série de fatores, pode ser que esse indivíduo opte por deixar de usar aquele interferente. Então, o que acontece, a dúvida que fica aqui é a seguinte. A hora que você não tem uma interferência ali, a transmissão de informação neuronal continua a ocorrer do jeito que era para ocorrer, do jeito que sempre ocorreu. Não. E daí surge a famigerada síndrome da abstinência. Aí o cara vira um troço lá, tá certo? Que não é nem uma coisa nem outra. E a gente não entende, fala, eu não tenho mais a interferência, mas aparentemente a transmissão de informação não ocorre. E o cara vira aquele ser vegetativo, tá certo? Aí você amarra o bicho no pé da cama e larga ele lá uns 6 meses. Depois dos 6 meses, o organismo dele de novo vai funcionando do jeito original. Sem ninguém mudar nada, sem ninguém fazer nada. E sumiu a dependência química. E ele passa a ter um comportamento coerente com o mecanismo de transmissão de informação neuronial que está acostumado. Aí você fala, mas você não vicia a molécula. Você vicia um comportamento, vicia um modo, você induz alguma coisa. Mas o átomo, se tem duas espécies que você não considera que você assume que são perfeitas no mundo, tudo tem defeito, mas átomo e molécula, não. Não existe átomo faltando elétron, não existe molécula. Ah, essa aqui perdeu um átomo, mas continua. Não, não existe. E por que é que ele não funciona mais do mesmo jeito? Eu tenho, na verdade eu acho assim, hoje em dia um dos grandes desafios é você entender a água. Quem garante pra gente que depois de um uso muito prolongado, você não mudou o que existe, ou você não mudou o ambiente que existe entre um neurônio e outro? E você criou um ambiente ali, que ambiente? Com água. Com água, com gordura, seja lá com o que for. E você sabe que a água é a única espécie que você consegue induzir infinitos arranjos nela. O desafio é entender a água. Quem garante para você que o interferente
provocou um determinado tipo de organização naquela região, do que tiver ali, provocou uma mudança nessa organização, e essa mudança impede que o neurotransmissor saia de um e chegue até o outro. Só que com o tempo, você pode ser que volte àquela organização original, e aí deixa de existir a dependência química, ele passa a atuar do jeito que se espera. Então isso aqui é uma coisa fabulosa, sim, a gente, nada nos impede, como químicos, como profissionais da química, tá certo? De propormos as nossas teorias. Eu tenho uma série de explicações que são muito próprias minhas, para uma série de enfermidades aí, e para uma série de observações. Então, no fundo, o que a gente tem aqui é justamente a química das sensações, tá certo? Então, eu dei para vocês, assim, uma visão muito clara, melhor, muito superficial, tá certo? De como você pode inserir o conhecimento químico na interpretação do próprio comportamento humano. Olha, nós falamos de visão, de namoro, de gosto, de beijo, de paladar, de droga, de tal, de anestesia, em uma hora. E tudo isso pode ser aprofundado. Agora, sinto muito, o professor tem que estudar. E, na verdade, não nos ensinaram a fazer isso aí. Então, o que acontece? Nós temos um monte, uma infinidade de informações privilegiadas sem endereço. E muitas vezes o endereço mais adequado para ela está na nossa frente, está no nosso nariz. Tá certo? A gente aqui não está acostumado a pensar assim. Então é o que eu falei para vocês, olha, eu gostaria muito de passar o dia, a semana aqui com vocês, conversando sobre isso, conversando sobre a inserção do conhecimento químico. De qualquer forma, eu me coloco à disposição de vocês. Vocês têm aqui o meu e-mail, tá certo? E tem aquele endereço que eu falei para vocês. No fundo, esse endereço aí, o que a gente quer é que as pessoas utilizem. Eu acho inconcebível que nos dias de hoje a gente use a mesma linguagem, a mesma simbologia que as pessoas usavam há mais de 100 anos atrás. Eu acho que hoje nós somos capazes de utilizar tudo isso aí e melhorar tanto a qualidade de vida do aluno, quanto dos professores que nós estamos formando, dos licenciandos, dos alunos de pós-graduação. E eu quero que vocês, como alunos de pós-graduação, reflitam sobre tudo isso que a gente falou, apesar de ser de uma forma assim, bastante descontraída, tá certo? Mas tudo isso tem um embasamento muito sério, tá certo? Eu gostaria que vocês repensassem sobre a formação de vocês, sobre o que vocês querem da formação de vocês, sobre onde vocês vão inserir essa formação que vocês estão recebendo. Eu quero que mais para frente todos vocês se orgulhem dessa formação, de enxergarem o quão importante ela é para a melhoria da qualidade de vida da gente e para a melhoria do mundo, tá certo? Sinto muito pelo atraso, pela demora, me coloco à disposição de vocês para qualquer coisa. Muito obrigado pela atenção e até a próxima.